Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. e gurizada no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E bom, pra começar eu quero falar então né, do show que vai ter no modo Festa Royale chamado Onda Sonora, que é a apresentação né, então do artista Mohamed Hamak, acho que é assim que se fala, que vai começar então já nesta sexta-feira, dia 1 de outubro, às 3 horas da Tarde no horário de Brasília e vai até domingo, tá? Também às 3 horas, vai durar dois dias e a apresentação né, se repete sem parar, né? Durante essas 48 horas. E se você participar, você consegue então nesse spray completamente de graça na sua conta, beleza? E uma parada legal que a Epic Games colocou, né? Em relação a essa série, né? Onda sonora e essas apresentações e tudo mais, é que nas próximas edições né, vão ter mais artistas que eles já anunciaram, incluindo o MC da, manos, exatamente. O rapper brasileiro, então, né, vai fazer sua apresentação aí no Fortnite, é uma parada bem legal, né, com certeza eu quero ver nas BRs em peso, né, quando tiver a apresentação dele aí no jogo. Então, só lembrando, né, se você quiser entrar no jogo no modo Festa Reale, de sexta até domingo, né, você consegue uma recompensa, né, que é o Spray, que eu mostrei ali antes para vocês. E olhem só, mano. outra parada que eu quero falar é a respeito então de mudanças em certas armas e itens que aconteceram ontem, tá, na atualização 18.10. Olhem só, primeiramente, né, eu já tinha falado sobre o lançamento do Kuira Kuira Apimentado, mas também voltou no jogo né, o a cura, cura normal. Quem jogou desde ontem acho que notou já essa mudança, mas não para por aí. né? também aconteceram outras mudanças importantes. Por exemplo, voltou agora a capa do caçador, tá? Ela tinha sido removida no início da temporada e agora ela voltou. Então, se você matar um animal, você pega a carne, você faz a capa, né, como era antigamente. E outra parada importante é que foi removido de partidas competitivas a sniper de laser, né, a famosa arma de energia. Isso é um detalhe bem importante, né? Se você joga bastante em modo arena campeonato, agora a arma de energia não está mais disponível nesses modos, somente mesmo em modo casual, tá? e outras paradas importantes é que como agora né, foi lançado o cura cura apimentado os gloop gloops, o né, famoso canhão de slurp, não se encontra mais nas lhamas, tá as lemas só dropam o cura cura apimentado e também né, teve mudança aí nos turbilhões os turbilhões né, serão desabilitados no último círculo da tempestade em lista de partidas base, né, no caso partidas casuais e eles serão desabilitados na fase 5 da tempestade em partidas competitivas, isso é uma parada importante, e outra coisa em relação né, a partidas competitivas é que as anomalias do Cubiverso serão canceladas antes que o normal, ok? Então tá aí, né, mudanças em itens, armas. A principal, né, eu acho que foi a volta do cura-cura e também que a arma de energia foi removida aí de partidas competitivas. Então, né, se você não sabia, tem algumas paradas bem importantes em relação, a né, mudanças que ocorreram ontem. E olhem só, mano, já aproveitando aqui em relação de mudanças, eu tinha comentado, né, que na atualização 18.10 ia ter mudança no XP, né, que a Epic Games já tinha anunciado. E olhem só o que eles colocaram, então, nessa matéria aqui. Aumentamos bastante a XP obtida nas missões de murais diários. Adicionamos XP a todas as tarefas compartilhadas que continuam concedendo barras também. isso eu achei muito bom, né? Porque antes eu só dava barra, né? Agora eles adicionaram XP, muito da hora. Aumentamos significativamente né, os pontos de XP concedidos por todos os novos murais de personagens. Isso né, eu tinha falado ontem. Então agora, né? Cada personagem, né, Cada novo personagem que aparece no jogo vai conceder 150 mil de XP, né? Muito mais do que os primeiros né, personagens que chegaram. Os próximos também né, contarão com esse aumento, como diz ali no final e reduzimos ligeiramente os pontos de XP concedidos em murais semanais para atenuar a penalidade né, por não concluí-los. Então tá aí, né, mudanças no XP. Eu já esperava que a Epic Games não ia mudar todo o sistema, tá ligado? Uh, mesmo assim, né? É uma mudança da hora, né? As mudanças que eles fizeram. Porque agora tá mais fácil onde né, você pegar XP. As missões também nos personagens novos, pelo que eu notei, estão mais simples, tá ligado? Então não vai ter aquela complicação, aquela chatice de completar, tá ligado? De qualquer forma, então, né, tá aí. A Epic Games aumentou, né? Consideravelmente boa parte aí das experiências, né, que eram concedidas através de todos os métodos aqui na temporada 8. Então tá aí, né? Comenta aí se você se você curtiu essa mudança, se você esperava mais, se você esperava menos, enfim, é né, pelo que eu notei o feedback da galera, já foi bem positivo em relação a isso. E galera, vocês lembram que eu tinha comentado a respeito de um reembolso, né, gratuito que ia ser liberado aí pro pessoal que comprou o um envelopamento visual marcante? Então, ele foi liberado ontem, beleza? Então, se você comprou esse envelopamento aí, antes, né, das 5 horas da tarde do dia 21 de setembro, se você comprou no né, envelopamento individualmente, beleza? Você pode, então, né, reembolsá-lo sem utilizar, né, qualquer ticket aí de reembolso, né, como dá pra ver nessa mensagem que eles colocaram no Twitter, tá? Então, se você conhece alguém, né, que comprou antes dessa data e no envelopamento individualmente, né, avisa para ele que ele já pode, né, reembolsar sem perder toque de reembolso, uma parada bem da hora. E outra coisa que a BK Games avisou no Twitter é a volta, então, dos quadros de caçada. Eles tinham sido removidos, né, por conta de um bug, mas agora, né, já foram reabilitados, então você pode encontrar, né, normalmente já nas partidas. E, rapaziada, outra parada que eu quero discutir com vocês é a respeito, então, né, de novas recompensas aí pro pessoal que assinou o clube no mês de setembro, amanhã né, termina esse mês então e você ainda pode assinar né, o clube aqui de setembro e você pode né, então pegar essas três recompensas, tá? duas telas de carregamento e um emoji, um estandarte na verdade então, tá aí, né? O estandarte é a mão do Midas, né? Que pra quem não lembra, era tipo um teaser lá da segunda temporada, né? A mão dourada dele que foi espalhada pelo mundo todo. Achei bem da hora isso aí. Agora, né? É um estandarte que você pode pegar, né? Caso você assinar, ou se você já assinou o mês de setembro, você já recebeu aí na conta. E um assunto importante que eu separei aqui também, é bem diferenciado inclusive, é uma possível parceria do Fortnite com Monopoly. Acho que todo mundo, né? Conhece o jogo Monopoly. Enfim, manos, porque faz alguns dias já, né? Que foi vazado todos esses itens que estão aparecendo aí na tela que são as pecinhas, né, objetos que tem no Monopoly, tá ligado? E aparentemente, né, são todos itens de mochila, né, que vão chegar no Fortnite. Então, né, tudo tá indicando que sim, né, vai ter uma parceria, né? Acho que já teve, no caso, só tá esperando de fato, né, chegar no jogo. Só que, mano, eu não sei se vai ficar só nisso, né? Só, tipo, nesses objetos serem mochilas. Não sei se ia fazer algum sentido isso ser lançado na loja, já que não ia ter item, né, pra combinar, tipo, skin, alguma coisa. Então, o que a galera tá apostando é que além dessas mochilas também vai ter a skin, né, do personagem do Monopoly, que é aquele tiozinho, né, que tem a cartola, que eu não sei o nome dele, mas enfim, acho que todo mundo sabe, né, quem que é. Eu tô Mostrando aí na tela para vocês, então Muitas pessoas estão apostando que vai ser uma skin Também que vai chegar no jogo E eu até que acho que isso é ser legal, porque Ter somente as mochilas, não sei se ia fazer Algum sentido, tá ligado? Não ia ter Nenhum item, né, para combinar, ia ser um negócio Meio aleatório, tipo, uma parceria, né Com Monopoly e só ter mochila Acho que sim, né, pode ter alguma coisa mais interessante Quem sabe, não vai ter skin Mas vai ter algum modo por tempo limitado Alguma coisa, né, o que foi vazado mesmo Foi somente as mochilas, pode ser, né Que a parceria vai ser anunciada pela Epic já nos próximos dias, né, claro, por enquanto a Epic Games não falou nada sobre isso mas se você curte bastante, né, o jogo Monopoly fique ligado então, né, que pelo jeito muito em breve vai chegar, né, coisas relacionadas ao jogo aí no Fortnite mas então é isso, manos, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, deixe embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui se você gostou então das mudanças que ocorreram ontem no jogo, né, mudança aí no XP, acho que você deve ter gostado porque aumentou bastante, né, a quantidade de XP então não tem como piorar, tá ligado em relação a como tava antes saindo no início da temporada, e se você também né, curtiu as mudanças nas armas, a volta do cura-cura, da capa de caçador que foi removida então, né, de partidas competitivas, a arma de energia uma parada bem importante, né, porque é uma arma que muita gente gosta, mas muita gente odeia também né, porque a galera fala que é pelona, então fica à vontade para deixar nos comentários a sua opinião a respeito dessas mudanças, beleza? E se você gostou do vídeo, mano, deixa o likezão porque não custa nada e me ajuda muito e claro, né, também mande aí para os seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos novidades interessantes aí do game então é isso, manos, aquele. Abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou! E eu fui!